Olá! Ultimamente no Irmandade, vem acontecendo algumas coisas interessantes. Como a gente é uma vila do deserto, aqui não tem nada a ver com o Nether. E como o Nether tá atualizando, todo mundo aos poucos tá começando a ir pro Nether. E se a gente fizesse uma vila do Nether? Vocês acham que seria uma ideia boa? Eu não sei, tem bastante coisa que dá pra fazer. Eu sei que criatividade não tá faltando, já que tem até uma loja da Apple, né? Mas voltando pro assunto do Nether, eu tava pesquisando e eu descobri que o Nether tem muitas, mas muitas farms que a gente acabou não fazendo. Então, eu acho que eu vou começar a fazer algumas farms no Nether. Pode ser uma ideia boa. Aliás, o que que ele tem pra trocar? Olá! Ué? Com quem você tá brava, amiga? Por que ela tá atacando o chão? Mas e você, o que você tem aqui? Vai, vamos pegar duas plantinhas e dar uma pudelete e uma popu, vai. Uma pra você e uma pra você, já que sua casa tem grama. Enfim, acho que tá na hora da gente começar a dar um início nessa farmzita do Nether, né? Então, fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Irmandade. E hoje nós vamos fazer uma farm de XP nova usando as mecânicas do Minecraft 1.16. Cadê o foguinho da comemoração? Enfim, pra começar a farm de hoje, já vai ser um problema, porque a gente vai ter que ir lá pro The End. É meio estranho, porque é uma farm com coisa do Nether, mas tem que ir pro The End. Vocês vão entender daqui a pouquinho. Calma, vamos pro The End. Cadê minha Enderpearl? Ah, tá aqui. Pronto, tamo aqui no The End. Tem beacons aqui, isso é bom. Mas nem tanto, porque eu trouxe, então não muda muita coisa. Mas o rolê é o seguinte. Viemos aqui pro The End pelo simples motivo de que eu preciso de um pouquinho de obsidian pro projeto de hoje, da farm. Se você for fazer, você pode fazer com um portalzinho de que usa 10 obsidians. Mas eu vou aproveitar que eu já tenho acesso ao The End, vou pegar bastante e vou fazer um portal grande. Aí vai facilitar minha vida. Você não tá entendendo? Calma, você vai entender. Mas antes, é melhor quebrar esse bagulho aqui tudo, né? É, vamos logo, vai. Quanto mais rápido a gente começar, mais rápido acaba. Então, bora, vai. Bum, bum, time lapse. Membros, eu queria mandar salve pro Fi Creeper, que é membro ferro, pro Ancasio, que é membro Nederito. Muito obrigado, Ancasio. Gente, ele já era membro ouro, depois virou esmeralda e agora Nederito. Então, muito obrigado pelo apoio, mano, do fundo do coração. Você sabe muito o quanto você ajuda o canal, então muito obrigado de verdade, cara. Também queria mandar salve pro Meliodas, pro Gustavo, que é membro há um mês, pro Guilherme, pro Derry Show, pro Rex, pro Embry, que é membro há dois, pro Caro, pro Alan Lima, pro Tuas Poké, membro A2, pro Caveirinha e pro Bistequinha. Também queria mandar um salve pro Sr. Toid, que é membro A1, pro Isaías, pro Alexandre Santos, pro Hager, que é membro Ferro, ó, louco, pro André, Offsetzinho, acho que é assim que fala, Cheu, que é membro Ferro, pro Vanzinho BR, que é membro Ferro, pro Carlos Tavares, pro Lucas Ribeiro, pro Damartos, pro Sop, que é membro Ferro, e pra Ana Karine Diniz. Se você quiser aparecer nessa parte, é só você virar membro, que é só desconto ou um pouco mais, se você quiser ajudar um pouquinho mais. E se por acaso você virar membro e não aparecer, comenta no vídeo, por causa que o YouTube é meio bugado pra mostrar as coisas, mas acho que tá dando tudo certo agora. E já na parte dos inscritos, eu queria mandar um salve pro Kaique, que veio pelo Flash, pro Biscoito, que veio pelo Pietro, pro Miguel, que veio pelo Luiz, pro Sr. Redzinho, que veio pelo Rian, pra Raíssa Félix, que veio pelo Miguel, e pro Rudra, que veio pelo Switch. Se você quer aparecer nessa parte, é muito fácil, sério. Pega o canal, manda pra algum amigo e fala pra ele comentar que veio por você. Pronto, é, tiramos o pilar e até camuflamos ele. Pra ser bem sincero, eu não sei exatamente onde ele tava. Já não consigo mais. Porém, isso foi bom, porque a gente conseguiu pegar 11 obsidians. E com isso, vai dar pra gente finalmente fazer a nossa farm. Bom, vamos lá pro Overworld e vamos começar ela. Eu tô achando que essas 11 obsidians não vai dar, eu vou ter que pegar mais. Só que não tem problema, não. Deixa eu pegar uma caixinha shulker aqui, ó, e botar um pouquinho de obsidian. Deu bastante. Tá, legal. Agora tem outras coisas que a gente vai precisar, que eu não sei se eu tenho tudo aqui. Quero fazer mais vidro. Vamos fazer um montão de vidro. Tchau. E daqui a pouco a gente pega aqueles vidros. Também quero ir atrás um pouco de corante de lula pra fazer o corante preto. Eu quero fazer tudo com vidro preto porque fica muito bonito. Temos aqui? Não, então já eu mato mais lula. Também vamos precisar de soul sand, que temos aqui. Pedra, que temos aqui de sobra. 3 packs da sobra. Muita madeira, mas sempre precisa de muita madeira, então não é novidade pra ninguém isso. Então vamos levar um pack de madeira bruta. E bardim da água. Bom, vamos levar bardim normal, daí nós colocar água depois. Agora é só esperar a nossa fornalha industrial voltar com nossos itens. Mas foi muito item pra esquentar, então acho que vai demorar um pouco. Sabudo e malho, e maior.
Pronto, nossos vidros estão esquentados, bonitinho, fornalha industrial. Ih, já encheu meu inventário? Tudo bem, eu trouxe uma chuca e aproveitei desse tempo, eu já peguei mais alguns itens pra deixar tudo bonitão e preparado. Temos uma chuca com muito vidro, pra ser sincero, tem mais do que eu pensava. E eu acabei desistindo da ideia de fazer o vidro com corante, porque vai dar trabalho, é desnecessário, não vai mudar nada. Outras coisas que eu fiz, peguei andame caso precise, juntei as obsidians, mas acho que isso eu já mostrei. E essa aqui é a minha chuca normal, que tá bem bagunçada. O que eu tenho que fazer agora é o seguinte, eu tenho que ir lá pra perto da farm de mob do The Last no oceano e achar alguma área bem livre, só que tipo uns 100 blocos pra lá. Vamos pegar uma base e vamos seguindo, daí a gente tem que ver se é uma área de um oceano que seja alta e não tenha nada feito nela. Vamos pegar como base essa ilhinha, vamos pegar ela e vamos reto. Ó, tipo, aqui é bom, tem uma ilha ali? Tem, mas não vai nascer mob, então acho que vai ser aqui a área. Agora a questão é, será que dá pra pôr bloco aqui pra facilitar minha vida? Agora é o seguinte, eu vou entrar lá na minha cópia criativa do mapa, porque, né, ninguém aqui é memória fotografia, né? E daí eu vou subir, não, e daí eu vou ver quantos blocos tem que subir, vou subir bonitinho. E daí eu volto com vocês, bem cheirosinho. Tamo aqui em outra hora, passou um tempinho, eu tava dando uma estudada porque é um pouco complicado. E é o seguinte, cheguei à conclusão que é meio complicado, então eu vou fazendo partes e vou mostrando pra vocês. Bom, a primeira parte, como eu já mostrei, você vem aqui na altura 226 e coloca uma trapdoor e vai descendo um tubo de vidro. Desce ele mais ou menos até a 193. Agora a gente vai subir um túnel aqui e um aqui. E um aqui, até lá em cima. Tá bom, pronto. Ó, lembra que eu tinha feito uma marcação lá? Então, eu subi um quadrado, tipo, um quadrado em volta dessa trapdoor inteirinho, e fiz umas marcações. Um bloco abaixo, eu contei um, dois, e fiz uma casinha. Dois de espaço aqui, é bem simplinho. Com três de altura, ó. Um, dois, três, o chão, e depois a altura da trapdoor. Por quê? Aqui eu vou ter que colocar um ovo de tartaruga depois, pra farm funcionar sozinha. E aqui eu vou colocar a trapdoor pros bichos achar que eles conseguem passar aqui pra atacar o ovo. Vocês vão entender mais tarde. E aqui vai ser trapdoor também pros bichos cair. Então aqui eu tenho que deixar tudo aberto. O que eu vou fazer agora é descer lá embaixo, ó. Descer lá, que vai ser um pouquinho de trabalho, mas de boas até. E vou fazer outro tubo aqui, no qual a experiência vai subir até chegar a mim. Eu não sei, sinceramente, é uma farm um pouco complicada. Então toda hora eu tô saindo pra olhar o mapa pra olhar como que faz. Por isso que eu não tô nem fazendo timelapse. Mas é uma farm boa, sinceramente. Ah, aliás, eu vou deixar o link do tutorial na descrição aqui pra vocês, tá bom? Então quem quiser fazer, vocês vão poder assistir, tá bom? Mas no pior dos casos, o nome do canal que criou essa farm, que é um canal muito bom, é Haysworks. Ó, tá aí na tela. Daí, pra quem não fala inglês, eu tô aqui trazendo pra vocês. É nóis, relaxa. Mas sério, é bem legalzinho, gente. Eu adoro fazer essas coisas aqui. Pena que é complicado, né? Mas eu vou arrumar um jeito de explicar bem facinho pra vocês daqui a pouco. Pronto, essa parte foi, tá, muito complicada. Bom, lembra que a gente desceu um túnel? Então, eu vim até ele e fiz bases. Aqui é uma base pra ter água e ela cair. Aqui é outra base pra ter água e ela cair. E aqui atrás é espaço pra uma máquina de redstone. Sim, isso tudo. Aí nessa máquina de redstone... Ah, aliás, o gringo vai ficar entrando no servidor várias vezes, que tá tentando resolver um jeito pra ele entrar no servidor, tá, gente? Aqui ele é gringo. Ele tá com problema pra entrar. Aí, enfim, o mob vai cair aqui, a XP dele vai ser empurrada pra cá, junto com os itens que vai pra baixo. E meu plano agora é fazer a XP andar pra cá, com gelo e água, essa parte é fácil. Tanto que eu deixei um espaço aqui, que aqui vai uma trapdoor, e aqui vai ser uma soul sand. É muito vidro, é complicado. Aí, agora aqui, o que eu tenho que fazer é só subir esse túnel. Eu deixei aqui esses blocos, e esse daqui não precisa, esses daqui precisam, só esse que não. Eu deixei ele pra gente poder fazer as coisas depois. Tipo, caso eu queira cair aqui, sabe? Pra fazer reparas. Enfim, vou subir aqui agora. E por incrível que pareça, tá meio confuso, tá? Mas tá indo, tá quase pronto já a farm, juro pra vocês. Eu acho que é até essa altura. Aqui é 225. Eu vou lá no outro mapa e verificar se é certinho aqui. Mas, ó, supondo que aqui esteja certo, a única coisa que eu tenho que fazer agora é colocar uma água que escorra até esse bloco e que ela pare. É só isso mesmo. Tá indo, gente. Tá indo, gente. Tá indo. Tá, passou um tempo. Eu aproveitei e puxei as paredes. São paredes de 2 de altura, porque vai ser onde vai ficar os portais. Já vocês entendem. Agora o rolê é que eu tenho que colocar baú. Legal que já tinha um feito, né? Tá bom, deixa eu pensar. 1, 2, 3, 4, 5 baús, né? Agora eu vou precisar de uma coisinha que é bem simples, na real, só que eu não busquei, que é magma block. Então eu vou pra casa pegar e daqui a pouco eu volto. Calma aí. Oi, voltei. Tá. Já aproveitei e coloquei os 2 funis aqui e 3 aqui conectados nos baús. Bem simples, né? Tipo, né? Bem fácil. Agora o que eu vou fazer é colocar um carrinho aqui, ó. Um carrinho. Ah, não, fiz bobeira. É carrinho com funil, gente. Um carrinho com funil. Agora vem aqui com o bloco, ó. E coloco um funil virado pra cá. Tá. Funil, pronto. Por isso que é bom ter mapa teste, né, gente? Farm complicado. Eu acho que meu cérebro vai explodir, gente. É. Redstone não é comigo mesmo. Isso que nem tá usando redstone. Ó, deixa eu mostrar pra vocês as coisas que eu atualizei. O magma block é aqui. Eu acho que tá faltando algum bloco aqui. Ah, era o funil, eu tirei. Eu sabia que tinha tirado algum bloco. Eu quebrei alguns blocos. Eu perdi um montão de item aqui no oceano, só que não tá nem pra pegar, não. Enfim.
Ah, não, as águas vêm daqui, ó. Água vem daqui, água dali. Daí vai passar pela trapdoor aqui os itens. Eles vão cair, vão ir pra lá. E depois vão subir. Coloquei, ó, areia alma aqui pra fazer a água subir bem rápido com bolinha. Tem ó, a porta de alçapão ali, mas não sei pra que ela serve, não. Aqui tem só pra parar a água, que eu sei. E aqui vai um sistema de redstone, que não é tão complicado não, pra ser sincero. Eu fiz algumas marcações pra tentar mostrar as coisas pra vocês em vídeo fazendo, mas eu tô começando a achar que vale a pena fazer a farm inteira e mostrando depois. Tá, eu acho que eu não trouxe redstone. Tá, eu vou pegar ali aqui, ó, é repetidor pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Não, pra cá, e pra cá, e pra cá. E aqui vai um bloco de slime com isso daqui. Ok, tá tudo dando certo. Passou uns 20 minutos, mas tá indo o bagulho. Deixa eu mostrar pra vocês. Botei uma água aqui, uma água aqui. Uma água em cima daquele funil ali, ó. Bem aqui, ó, assim. Ela escorre pra cá. Beleza, até ok. A trapdoor aqui eu já tinha colocado. Coloquei o pistão aqui. Sisteminha de redstone, ó. Vem pra cá, 4 ticks. Volta pra cá, 4 ticks. Pistão de slime aqui. Trapdoor, pistão de slime aqui. E aqui observa outras coisas. Nem testei, dá pra vocês terem noção. Mas sei que tá funcionando porque... É, pô, se eu não acertar isso aqui, né? Enfim, ó. Vou mostrar pra vocês. Daí ele fica fazendo isso daqui. Pra que serve isso daqui? Quando o bicho cair aqui, ele vai morrer e vai dropar XP. A XP vai ser empurrada pra lá. É só pra isso que serve mesmo. Mas é muito útil. Agora, a única coisa que falta é eu colocar água desde essa Soul Sand até o topo. E tá quase acabando. Tá bem no finalzinho, juro pra vocês. Enfim, agora eu vou encher aqui tudo de água. Eu vou pegar mais balde, porque com um não vai dar nem ferrando. Ou talvez eu use alga, né? Que é uma possibilidade. Não sei, vou vendo. Enfim, daqui a pouco eu volto de novo. Ok, foi aqui também. Não foi tão difícil essa parte não, sinceramente. Agora, a outra parte que até que é legal. Cadê? Aqui, nessa. Beleza. A gente vai usar toda aquela obsidian que a gente pegou no começo do vídeo, que é pra vir mais ou menos aqui. A altura do chão é essa, então aqui. E vamos contar. 1, 2, 3, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. E daí a gente vai subir agora 21 aqui também. 1, 2, 20, 21. E vamos conectar aquele portal com esse. Depois fazer um pra cá, um aqui e outro aqui. E depois, por incrível que pareça, só falta o ovo de tartaruga. Ou sem ele já vai estar funcionando. Tá bom, fiz o primeiro. O primeiro é duplo, no caso, né? E agora vamos fazer o segundo. E parece que era um pouquinho maior do que eu tava fazendo. Porque eu fui lá vendo o mapa de teste antes de começar a fechar o portal, né? E tava um pouquinho errado. Era do tamanho do vidro mesmo. Mas a parte boa que eu verifiquei antes, né? Isso, ó. Eu tenho que passar um do vidro e depois tem que subir esse montão aqui. A parte de subir não tem muito erro, né? É só subir. Pronto. E daí eu fecho com lá. Aí futuramente, pode ser hoje, pode ser amanhã, é só ir expandindo pra lá os portais, que vai ser um montão de portal daí. É bem boa essa farm. Então, o Delete tá no servidor. Sinceramente, é até um pouco triste ver como tem no rápido as obsidias que eu gastei 40 minutos quebrando. Mas vai ser por uma boa causa, eu espero. Eu quero ir fazendo essas melhorias na farm aos poucos. Tipo, eu não quero fazer ela perfeita agora, porque eu quero, tipo, ver se vale a pena, sabe? Mas são poucas coisas. Ah, veio se veio por aqui. É, bom, primeiro que dá pra expandir o portal quantas vezes eu quiser, mas né, não vale a pena expandir 200 mil. Segundo, aqui é, eu tenho que fazer um teto de algum bloco que não nasça mob ou nunca. E o terceiro, que é até que é fácil, é só colocar vidro aqui atrás ou cerca, qualquer coisa que seja pra não passar os mobs. Como eu vou fazer o teste com um portal só, vamos colocar o mob aqui. Não, colocar o vidro, quer dizer. Pronto. Ah, e aqui eu fiz um esquema de tipo uma escadinha aqui pros mobs subir, cair aqui, entendeu? Porque se deixasse na mesma altura com os dois aqui, eles iam poder ficar se travando ou se passando um pro outro. Tá, teoricamente... Agora é só pra eu acender os portais e já pra tá, tipo, quase 100%. Nossa, o portal é tão grande que dá até lag, né? Bom, e uma coisa que talvez algum de vocês não saibam sobre o Minecraft é que quando ele tem um portal, existe uma chance, se você estiver próximo ao portal, de nascer um zumbi pigman no portal. Então, por isso que a gente faz um portal tão grande. Tem quatro deles ainda pra aumentar maior, ainda mais a chance. Ó, nasceu um ali, ó. Agora o negócio é o seguinte, eu tenho que irritar ele. Ó, nasceu mais um aqui. Aí, irritei ele. Agora eu fico aqui. Tu vai cair, tu vai cair. E esse daqui tem que cair também. Uhum. Tá bom, certo. Agora, o próximo passo, eu consegui duas name tags. E aí, mano, você ainda tá bravo comigo? E às vezes ele cai. Eu tenho que conseguir duas name tags pra colocar tanto um zumbi naquele vidro, quanto um naquele vidro. Porque aí, conforme eu irritar um zumbi, ele vai contar pra todos os outros que tá irritado. E assim vai continuar nascendo cada vez mais. Porém, agora, ó, eu vou mostrar pra vocês como tá funcionando. Quer ver? O zumbi, ele cai morto lá. Ah, esqueci de ativar o sistema. Tá, vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou lá, vou buscar name tag, vou arrumar os zumbis pra colocar aqui. E daí a gente vê esse negócio funcionando de verdade. Aqui tá ficando pronto.
Aliás, faz tempo que eu não trago vídeo de farm. Eu tô tentando trazer um jeito diferente, ainda mais porque é uma farm mais ou menos de fácil, mas difícil de fazer. Então comenta o que vocês estão achando do vídeo. É muito importante a opinião de vocês pra eu saber se eu continuo fazendo, se eu mudo ou algo do tipo, tá bom? Pronto, fiz tudo, arrumei o inventário, peguei bolinha de neve, fiz tudo mesmo. Demorou um pouquinho pra gente voltar aqui, mas pra você não foi nada, né? Por causa que o Delete tá fazendo um turco gringo aqui no mapa, daí tinha que sair pra funcionar tudo. Daí eu esperei ele sair e ainda agora eu tô gravando aqui. Enfim, ó, nesse tempo, já trouxe o bichinho, coloquei ele ali, coloquei outro bichinho ali, e é isso. A farm tá pra funcionar. Eu lembrei de ativar aqui, ó. Quer ver, ó? Eu ativei o sistema, gente. Agora funciona. Legal, né? Enfim, ó. Vamos testar. Teoricamente, tudo vai dando certo. Na hora que eu irritar esse bicho, ele vai contar pra todos aquele, pra aquele e pra aquele, que vai ficar contando pra todos infinitamente. A farm vai tá pegando. E daí, conforme eu for colocando mais portal, fica melhor. Enfim, vamos ver. Tá, eles são irritados comigo. Tá caindo o bicho aqui. Tá caindo um montão aqui. Aquele lado dele é normal ficar assim, fraquinho mesmo. Daí agora, quando nascer mais, se tivesse mais portal, já ia ter nascido, né? Vou fazer depois. Eles vai vir. E o mais importante é os bichos morrer, empurrar XP subir aqui e vir até mim. Eu sei que, tipo, ela vem, mas não é instantânea, ó. Já veio outro aqui. Ó, vocês viram? A XP chegando. Legal, legal. E, bom, e teoricamente, se eu fizer vários portais e irritar um bicho uma vez, como a XP ela vem automática, eu posso ficar aqui a noite inteira. Cara, funcionou. Sinceramente, eu não achei que ia funcionar porque tava no ponto 16. Eu tava com esperanças baixas, mas tô bem feliz que funcionou. Vai aí, feio, vai. Ó, o bichinho vindo. Esse vídeo tem um pouquinho de trabalho pra fazer, tipo, muito trabalho. Eu não sei se ficou perfeito, então eu dei meu melhor, eu juro. Desculpa qualquer coisa. Eu tô falando isso aqui porque eu acho que o vídeo não deve ter ficado muito bom, mas eu não sei, espero ter ficado. Enfim, se vocês deixarem muito like, eu posso ficar, tipo, 24 horas aqui farmando XP, etc. E eu vou deixar o link do criador dessa farm na descrição, e ele deixa o download do mapa. Então, se alguém quiser fazer, é bem mais fácil você, tipo, ter uma cópia do mapa do que eu sair explicando, tá bom? Então vai ter aqui embaixo pra vocês. E se alguém fizer, também recomendo muito que coloque um teto aqui pra não nascer nada aqui à noite, se não ser atacado por fênix, né? Enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like. É nóis. Falou e... Oba! Oh, como vem, ó, oh, como vem. Já vai. E daqui a pouco, ó, ele morre, ó. Quer ver, ó? Ele morre, desce bem empurrada. E daí, o bagulho é bom, o bagulho é bom. Cara, que legal que funcionou. Tô feliz nessa parte, de verdade, gente. É nóis.